Em 24 horas, a cidade de Blumenau, no Vale do Itajaí, teve um aumento de quase 30% nos casos confirmados de coronavírus. De 130, passou para 167 no domingo, a terceira cidade com mais infectados em Santa Catarina. Foi nela que, na semana passada, um shopping reabriu as portas com uma festa, o que causou polêmica pela aglomeração de pessoas. Na capital, Florianópolis, a testagem rápida pelo sistema drive-thru já realizou cerca de 1.000 exames em pouco mais de 10 dias em pessoas com sintomas. 8 em cada 10 testes deram positivo. Caso o exame rápido ateste para a presença do coronavírus, os contatos próximos ao paciente são convocados para serem examinados. A estratégia depende fundamentalmente da adesão da população. No entanto, segundo informações, 37% das pessoas que foram chamadas pela prefeitura para fazer o teste rápido não responderam ao chamado. 9% responderam e disseram que não fariam o exame. E 17% confirmaram que fariam, mas não compareceram. A situação chamou a atenção do Ministério Público Estadual, que cobrou explicações da Prefeitura de Florianópolis sobre o assunto. É importante que se diga que todos os pacientes notificados como suspeito de, com a suspeita de Covid-19 assinam um termo de isolamento por 14 dias. E eles são responsabilizados caso haja descumprimento dessa medida de isolamento. Essa responsabilização também pode ocorrer com a aplicação de multa para aqueles que se negam a realizar teste, e isso é configurado pela equipe de saúde.